Meu nome é doutora Flávia e eu vou lhe apresentar uma solução bastante eficaz para o bruxismo. Bruxismo é quando você fica apertando os dentes à noite, ou de dia também, e fica raspando os dentes um contra o outro. E às vezes faz aquele barulho que dá um arrepio, não é? Há vários tratamentos. Um deles é uma placa de bruxismo. É uma placa rígida, firme, onde a gente ajusta e todos os dentes têm que bater nessa placa. Uma segunda solução para quem tem muito bruxismo, para quem range muitos dentes, é fazer a aplicação da toxina botulínica. A toxina botulínica ela é aplicada no músculo temporal e no músculo masseter, que são os responsáveis pela mastigação. O que acontece? Ela vai reduzir a intensidade dos movimentos. Você não vai ficar sem mastigar? Não. Ela só vai reduzir a intensidade com que você faz esse apertamento. Com isso, alivia aquela sensação de ficar mastigando durante a noite e não te deixa tão cansado quando acorda, que parece que você sonhou que está comendo aquele super cheeseburger. Meu nome é doutora Flávia e se você quiser agendar uma consulta, nosso telefone é 49 3563 1560 ou WhatsApp, que fica mais fácil, 999 44 0091.